E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD, rapaziada. Então bora lá pro vídeo. Todo respeito, tá querendo criticar o seu som, não, mas todo respeito. Porra, se tu tá achando que aquilo é som, você não tá escutando direito. Todo respeito, meu mano, eu te mato na resposta. Não foi o disco do ano, foi o disco do ânus, que seu disco é uma bosta. Eu não entendi sua rima, nem pedi improvisação. Você tá me criticando, mas apoia desde que eu era Brunão. Você acha que vai ganhar do Kant? Amigo hoje não. Se meu disco é uma bosta, porque você fez reação? Contigo, eu sou o melhor do Brasil. Pode tentar arrombado, só que tu fica fudido. Meu disco é ruim porque é pressão, porque você pediu e eu faço pedido dos amigos. Então você faz o pedido dos amigos? Acha que no seu verso você entra em conflito? Você acha que vai ganhar de mim? Truta, você tá em deboche, eu sou o melhor da história. Não sabia que eu tava batalhando contra o Orochi. Do Kant, ele se matou. Carai, olha esse cara se indagou. Você também não é o melhor de São Paulo. Se eu quiser batalhar com o melhor de São Paulo, eu chamava o Salvador. Aí, aí. Eu realmente não sou o melhor de São Paulo, mas eu fui na minha época do freestyle. Mas eu continuo fazendo história, continuo mostrando o meu detalhe. Lembra da sua história? Antes de falar do Kant, eu te espanquei. Me consagrou o rei do tanque. Tadinho, olha só essa cara feia. Pior eu que na temporada passada tinha mais de 3 vezes. Então eu sou o rei da aldeia. Calma, eu sei que tem mais uma. Não adianta ficar apavorado, porque você sabe que eu faço rap. Calma, vai ser verso longo. Tá querendo falar com a galera de SP? Traz o Nação lá pro SP enquanto eu vou chutando esse lombo. Qual que foi? Você é um otário. Mal perdeu pra mim, já quer passar vergonha com outro adversário. Você é o rei da aldeia, o Kant te aposenta. Pra você ser rei da aldeia, você ganha mais 40. Fume, não bebe, aí cê dá falha. Esses são os seus quesitos pra vir ganhar batalha. Por isso que você pede ajuda. O meu quesito pra ganhar batalha é leitura, o Kant estuda. Ah, é leitura o que, meu mano? Tá ligado? Só se for eleitorado. Não ganha nada nesse improvisado. Cê quer pagar de favela, cara de filho de deputado. Mas quem que quer pagar de favela? É nessas e outras, Johnny, que você deu grela. Sabe por quê? Cê não tem cadência. Não pago de favela, eu fico quieto, pois ela tá na licença. É isso aí. Foi mal, rapaziada. Depois dessa eu tive que rir. Tá de marola, nunca pisou na favela, nem ponta nem pra jogar bola. Cê falou merda, não é competente. Tive que rir, vou dar um soco e pagar o tratamento do seu dente. Aê! O seu estrofo, enquanto eu fazia a rima na boca, já nasceu outro. É verdade, meu mano, que eu nunca apanho. Nasce 5 dentes a cada batalha que eu ganho. Eu vou ganhar pela segunda vez. Tinha um no céu da boca, agora vai ter 6. Agora vai ter 6? A ideia é louca. Espanha esses bagulho que você gosta na boca. Meu mano, calma, não enlouqueça. Eu quero ver depois, otário, até essas duas cabeças. Falei de dente e de boca. Essa aqui é improvisada, é o que tem na boca. Você que coloca nas paradas. Tá ligado? Dentro da sua casa você foi amassado. Então, rapaziada, não esqueça de compartilhar o vídeo, ativar o sininho e se inscreva no canal. Obrigado de coração a todos pelos 519 mil inscritos, rapaziada. E não esqueça de deixar nos comentários o que está achando do vídeo,
qual o melhor MC, qual o melhor flow, qual o melhor fatality aqui nesse vídeo, rapaziada. Eu tô sempre aqui mostrando as melhores batalhas, as melhores edições que eu mais gostei nesse vídeo, rapaziada. Tamo junto de verdade, obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Então bora lá continuar com o vídeo. Faço free, sabe que eu já tô de molho aqui. Mato os MC, tá com fogo até no olho, pois independente, hoje eu tô causando alvoroço. Pega a garrafa, cê enche de mágoa, porque eu te jogo no fundo do poço. Tá ligado que eu vou te falar aqui, agora nessa bumbum do cabaço. Você até falou, mas cê tá ligado que você nunca vai conseguir fazer da maneira que eu já faço. Falou que vai me pôr no fundo do poço, esse é o esforço, tira meu espaço. Eu já tava, você chegou atrasado e no fundo do poço foi onde eu dei o meu primeiro passo. Sabe que você é freguês, tô roubando pra ovo, tá gritando comigo de novo. Acho que não aprendeu nada da primeira vez. No fundo do poço não cabe na bala, porque eu já nasci lá. Passo a eu vou gaguejar quantas vezes for necessária, quantas vezes for precisada pra mim nunca mais gaguejar. Não vai ser contra você, contra qualquer um que tiver na minha frente. Eu tenho muito pra ensinar, muito pra aprender. Eu errei de novo, cê falou do erro de novo. Vamos ver, eu deixei a mão na ponta pra explodir. Se você pisar nela, eu enfodo todo esse jogo. Você se fudeu, igual eu disse na última vez. É que quem não pode errar sou eu. Por isso que eu tô no tabuleiro. Prado, você vai perder 7 vezes, porque eu que decidi os ter 7 erros. Tá ligado que eu vou te bater, não tem maldade, o Prado já tá no caminho. Yeah, com certeza você nunca vai arrumar nada, porque eu vim não te bati, eu tô sozinho. Sabe tudo que você já tá perdendo? Tá ligado tudo aqui, eu sigo meu caminho. Eu tenho erros pra compensar, por isso eu tenho que aceitar. E sou muito melhor que esse presente. Só que de verdade hoje eu mato meu parceiro. Porque de verdade eu venho fazer a rima rara. Eu tenho boca pra calar e eu que vou calar primeiro. Demorou, parceiro, tá ligado que eu sou da rua. Cê tem boca pra calar, então com uma atitude. Primeira coisa a fazer, cê tem que calar a sua. Yeah. Eu matei você, de uma coisa eu sei. Falou que era o dono do game, joga o jogo valendo o game. Que hoje eu deixo você sem só gameplay. Cê parou, cara, força a área achando que cê ia conseguir voar. Se você é peão, você é kamikaze. Você tenta me matar pra acabar com a sua vida. Não, você tá ligado que eu já vou te batendo. E eu tô trabalhando com realismo. Falei que era força aérea pelo fato de eu tá voando. E você confundiu com o militarismo. Eu vou te falar que eu tô seguindo o meu caminho. E tinha uma coisa, eu tô fazendo isso sozinho. Se eu quiser que me derrubar avião, não empare ser fácil. Entra na favela e mata o aviãozinho. Fazer parte da favela, todo mundo faz. Você tá pesando nela, tá fazendo ela subir. Sabe, você não sabe como é que funciona. Só pra me entender, cê se emociona, cê pisa nela, sona, ela explode você. A favela não precisa do pódio, a favela precisa de olhar e respeito. A favela precisa dos MC batalhando pra quebrar todo preconceito. A favela não quer subir no pódio pra fazer média com o prefeito. Mas não quer o pódio, nós tá aqui embaixo. Pode deixar nós aqui que nós é fica desse jeito. Demorou. Yeah, yeah. Demorou. Esse é o típico do favelado que é acomodado. E por isso você tá se enganando. Deixa aqui embaixo que eu me viro. Que esse jeito tá vivendo. Nossa gente ainda tá se contentando. Eu vou te falar, como que vai ficar? Tá ligado que eu sou verdadeira. A favela precisa do pote, tá grana dos MC. Mano, pra eles verem que nem só na boca que ele faz o dinheiro. Eu sei, eu tô na boca. Você entendeu que você tá na rima? Realmente eu fazia dinheiro na boca, mas hoje eu faço dinheiro apenas pra minha. Você não tá entendendo, bruta, que agora eu vou explicar pra você. A favela precisa disso, daquilo. A favela precisa de valor e não de se vender. É, a favela precisa de valor e não de se vender. A favela tem que ser bem mais à frente. Ela tem que ter uma parada pra poder vender. Você tá me entendendo e não tem que ser droga. Você tá ligado, mas não precisa mais se esconder. Até porque eles não podiam calar a boca de fuga. Eu entrei nesse bonde, agora eu quero ver. Calma, calma.
que um pra representar. Porque esse é o sonho de vários menininhos. Vários MC na seletiva eu vi tentar. Vários ganharam, vários ficaram no caminho. É por isso mesmo que eu fiz, é o meu sonho. Deus tá comigo e por isso que eu não tô sozinho. Você quer ganhar o nacional? Você foi com sede ao pote, só molhou o seu fuzil. Não, eu não tô com sede. Sabe quem eu bato pau? Tô tranquilo, tem 8 horas para a parede. Eu tô na pura calma. Sabe muito bem que eu faço improvisado, cê não atura. Esse ano eu vou pro nacional e na jurado me segura. Ok, na jurado me segura. Olha meu parceiro nacional, sei que o cante tá com sede. Porque ele pensa que ela é rua. Sei que você tem, não fica parando 8 horas na parede. Você rimou com a parede e eu rimo na rua. Você tá de toca. Sabe por que eu não rimo para a parede? É porque a parede tem ouvido, meu cotovelo tem boca. Tudo bem. Sabe, mano, então repara. Teu cotovelo tem boca. Quero ver ele encostar na minha cara. Sabe muito bem, meu mano, que eu animo essa plateia. Seu cotovelo tem boca, mas meu coração transmite minha ideia. Ok, meu parceiro já chegou aqui nesse beat. Porque pá, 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 minha rima é pipoco. Eu não preciso te acertar com meu cotovelo, porque minha palavra já vale um soco. É por isso que eu faço hip hop. É batalha de rima, aqui eu tô avante. Eu aprendi com a filosofia de rua, que uma pancha encaixada vale mais que um soco do Bronx. Tudo bem? Cala a boca, mano, porque você só deu fala. Sua palavra vale um soco, só que eu desvio e te dou um pedala. Sabe, meu mano, que eu não paro. Começo com um verso raro, claro que eu tento um pedala. Só que rimando, meu mano, é um jogador caro. Pode crer, só que eu vou virar rei e eu vou uma quebrada, porque eu já vi pra plebe. Você quer pedalar? Então pedala, Robinho. Depois da vitória vai se somar Tevez. Por isso mesmo, quem já fica aqui fazendo meu freestyle pode fazer essa parada. Só que é sobre comemoração, invoco o Neymar e o Thiago. Faça pose de quebrada. Sabe muito bem que pra mim você é uma mané. Então continua fazendo sua pose de quebrada, já que quebrada você não é. Aê, sabe bem. Obrigado a todos de coração pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Obrigado mesmo, de verdade. Todos os dias irei soltar vídeos aqui no canal RimaSolo HD rumo aos 600 mil inscritos. Não esqueça de deixar nos comentários o que está achando do vídeo. Top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSolo HD. Eu também estou enviando vídeos lá no canal Batalha de Rap 2.0 e no terceiro canal Rap no Verso, todos os dias lançando react, mostrando as melhores batalhas, os melhores flows, as edições mais brabas da Batalha da Aldeia, da Batalha do Coliseu, do canal do Dimas, de várias edições, de várias rodas culturais aqui do Brasil, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou, RimaSolo HD aqui.